Fala galerinha do meu canal, beleza? Quero tá. Bom, hoje eu vou tá fazendo pra vocês aí um. Eu tô meio gripado, tá? Desculpa aí. Hoje eu vou tá fazendo pra vocês um mojito de morango sem álcool. Aquela galera que não gosta de beber um drink com álcool, entendeu? Tá ensinando aí como fazer um sem, valeu? Bom, primeiro antes de começar o vídeo, eu quero mandar um abraço pro meu amigo João Estrela, Cleia Manajás, Rodrigo Manajás, Leandro Lobato, Aniele Vilhena, Aslan Filho, Rodrigo Marques, novos inscritos aí, alguns são tão antigos já. Eu quero agradecer a força que vocês estão me dando aí pro canal crescer, entendeu? É isso aí, família, vamos continuar compartilhando o vídeo aí, as pessoas que não sabem fazer um drink, uma caipirinha, uma caipivódica, bora tá ajudando o canal a crescer, bora compartilhar, entendeu? É isso aí, muito obrigado, valeu? Não esquece de dar aquela força, aquele likeão lá, ativar o sininho, é isso aí, muito obrigado, tamo junto. Outro detalhe também é, tipo assim, eu não tenho uma hora certa pra postar vídeo, entendeu? Porque o meu horário tá muito corrido, tipo, meu horário de trabalho, eu trabalho das 5 até uma hora, ou às vezes das 6 até 3 da manhã. Então eu chego em casa cansado, eu durmo, acordo meio tarde, não tô tendo tempo assim pra colocar em ordem, entendeu? As horas pra postar vídeo, filmar, entendeu? Então, tipo assim, não vai ter um horário certo, vai ser 5 da tarde, vai ser 7, vai ser 8, 8 e meia, entendeu? Então pra você não perder nenhum vídeo como fazer os drinks e tal, não esquece de ativar o sininho lá, entendeu? E dar o like lá, entendeu? É isso aí, só essa informação que eu dou pra vocês, valeu? Fala aí galerinha do canal, fazer um mojito pra vocês aqui sem álcool, de morango, valeu? Ó, os ingredientes, primeiro você pega aqui, ó, hortelã. Ah, John, não tem hortelã em casa. Não tem problema não. Pode fazer sem, entendeu? Hortelã, ok. Então você pega o morango. Quatro, cinco, seis. Bota aí uns sete morangos ali. Então bota um 8, tá bacana, bota 8. Tá bem? Agora em seguida você vem aqui, ó. Pá, bota açúcar. Bota uma colher e meia, mais ou menos. Em seguida você vem aqui, ó. Você vai massagear esse negócio aqui, ó. Morango, hortelã e açúcar. Isso daqui é sem álcool, pra quem não gosta de beber com álcool, né? Mas fica uma morrito de morango sem álcool, não, valeu? Fica muito gostoso, ó. Pra quem gosta de beber sem álcool. Beleza. Acho que isso daqui é fácil de conseguir. Uma soda, ou Swap Citrus. Vou usar a soda, valeu? Só que em seguida, só um momentinho. Bota um gelozinho. Bota um gelozinho, pá. Como esse gelo aqui é pequeno, ó, bota bastante. Bota até... Tá bom, ótimo. Agora em seguida eu vou pegar a soda. Garoto, pega uma colherzinha aqui, vai misturar esse sabor bacana, dá uma mexida. Aqui, aí, bacana. Mais um pouquinho para completar, pá. Beleza. Agora vou ensinar vocês a fazer um. Pega o ramozinho de hortelã. Fazer um enfeite aqui, ó. Enfeite. Você pega o morango bom aqui, ó, beleza? Corta aqui, pá. Em seguida você vem bem aqui, ó. Dá um furo aqui. Furou, beleza.
isso aí, rapaziada. Bem aqui depois, ó. Então, mano, de onde escreveu? Pá. Aqui embaixo. Essa tá russinha. Bota aqui embaixo, aqui que eu vou o bagulho. Bota aqui, ó. Tá aqui, ó. Morrito. Vou botar um pouquinho mais. Morrito, morango sem alma. Não acabou ainda. Finalizar aqui com groselha. Pedido do cliente, valeu? Finalizar aqui rapidinho. Aqui, pá. Vou ensinar um segredo pra vocês não sujar muito aqui o negócio. Vem a tampa. Aí, morrito sem álcool de morango aí, ó. Top! Pra galera que não gosta de álcool aí, ó, só o filé.